tarde, Espírito Santo. Bem-vindo. Hoje, terça-feira, estamos juntos de novo, né? Nosso Ronda Geral está começando. E olha, daqui a pouquinho uma reportagem aí exclusiva, né? Infelizmente, de maus tratos aí de uma senhorinha de 90 anos que nos deixa perplexos mais uma vez. Mas agora o Ronda traz imagens do circuito interno de um prédio em Jardim Camburi, Vitória. Foram através dessas imagens, gente, que a polícia, ela investigou e conseguiu solucionar mais um crime. Daí que eu falo que a importância da gente ter essas imagens de monitoramento para ajudar na resolução de crimes. E a própria polícia concorda com isso. Então é o seguinte, esse assassinato, ele aconteceu pertinho do último Natal, no final do ano passado. 2 dias antes, para ser preciso, do Natal. Olha que tristeza, né? A vítima é uma cabeleireira. Ela estava com a filha dela na rua e foi assassinada a tiros. A jovem, na mesma hora, acusou o padrasto do crime e ela ficou desesperada. E foi realmente esse mesmo homem, o ex-marido, que com a ajuda de 2 comparsas matou a ex-mulher. Roda aí no LED. O carro prata que passa rapidamente pela rua era guiado por Nerivaldo Pereira dos Reis, ex-marido da vítima. Com ele estava Virmondes Lins, que, segundo a polícia, assassinou a cabeleireira Ivone Borges Mota, de 42 anos. Ivone aparece com a filha nas imagens. E segundos depois, Virmondes surge seguindo as duas. Percebam que ele coloca um capuz no rosto. 2 minutos depois, é possível ver a filha de Ivone nas imagens desesperada, gritando que a mãe havia sido assassinada. O crime foi no dia 23 de dezembro de 2013, na rua Rui Pinto Bandeira, em Jardim Camburi, Vitória. Foi ele que mandou, eu tenho certeza disso. Você chegou a ver se conhecia ele aqui no local, não? Não, ele mandou, ele não veio. Ele é um vagabundo, mas ele não veio. Ele não veio. Foi ele sim, ué. Foi ele. Ele cercou a minha mãe há 15 dias atrás, entendeu? E ninguém fez nada. Ela fala que foi o ex, afirma que é o padrasto. E que, ela, que a mãe tinha uma medida protetiva contra esse ex-marido, né? Afirma isso, só que ela não reconheceu. Ela acusa, porém, ela não reconheceu ali no local sendo essa pessoa. Vai deixar minha mãe tomando suco ali? Não, não, pra conversar, não! Você tem medo, Felipe? As imagens foram registradas pelas câmeras de 2 prédios que ficam perto do local onde o homicídio aconteceu. A partir delas, a polícia pôde compreender a dinâmica do crime. Nós conseguimos mapear quem funcionou como mandante, como foi no caso o Nerivaldo, quem funcionou como intermediário, no caso do Judásio, emprestando o veículo que foi utilizado no crime e apresentando o executor, que é o Desmondes, ao mandante, e também chegamos ao executor, prendendo ele na sexta-feira. A polícia também apreendeu esse revólver calibre 38 que teria sido utilizado para o crime. As investigações apontam Nerivaldo como mandante, Gilvásio como intermediário por ter emprestado o carro e Virmondes como executor. Para a polícia, Nerivaldo confessou que orientou Virmondes a matar e roubar a bolsa de Ivone para aparecer um latrocínio, roubo seguido de morte. Ainda justificou o crime, dizendo que estava sendo traído. Na última sexta-feira, a filha de Ivone ficou cara a cara com o assassino da mãe. Você tem mãe? Você sabe a dor que eu senti naquele dia? Hein? Você não sabe não, porque você não passou por isso não. Você não passou por isso ainda não. Olha pra mim. Eu tô te pedindo, por favor, olha pra mim. Não tem como aceitar, não tem como. A desculpa dele não vai trazer minha mãe. Entendeu? Nerivaldo Pereira dos Reis, Gildásio Souza do Nascimento e Virmondes Lins vão responder por homicídio triplamente qualificado e serão encaminhados ao centro de triagem de Viana. Ah, cara, se deram mal mesmo e olha, a polícia agiu corretamente. Doutor Adroaldo Lopes, um abraço para você, tá sempre aqui, né, vem no nosso estúdio falar desses casos e conseguiu resolver rápido o crime no final de dezembro. Nós estamos aí em março, ele conseguiu, através aí dessas imagens de monitoramento do prédio. Bacana, porque olha só, gente, foi por conta disso que você percebe o andar da pessoa. Ele tava com capuz, mas colocou os trejeitos, as características, eles conseguem melhorar essas imagens também. Mas agora, eu acho até que a filha da vítima pegou leve ali, falando de cara a cara. Você imagina o que é estar de cara a cara com um cara que matou tua mãe? Ele era padrasto dela, você imagina o que não deveria também enfrentar durante a convivência deles.
Agora eu falo pra você, que é mulher, você que tá me ouvindo aqui, você que tá em casa, que se sofre qualquer tipo de pressão, que não seja um tapa, mas que seja uma pressão psicológica, sabe? De um marido que te diminui, de uma pessoa que te ameaça, que não te valoriza como mulher, não vale a pena continuar, não. E procura a polícia, denuncie, não tenha medo. Porque, assim, no caso, essa mulher até já tinha procurado, pegou medida protetiva, mas deu no que deu. Eu acho que aí, nesse ponto, é que a justiça falha, né, e as leis, de não segurarem o cara preso, porque ela já tinha pedido ajuda, mas a gente não pode recuar, não pode desistir e tem que lutar, que esses caras aí estão matando mesmo. Depois desse caso, teve a mulher dentro do armário que tentava ajudar o marido, que usuário de drogas, que ela foi morta e ficou dentro do armário. Teve o caso da Bárbara, dessa jovem, nos últimos tempos, né, assassinada pelo namorado novinho. Onde é que a gente vai parar? O negócio tá tenso mesmo. Mas pelo menos a polícia conseguiu prender esse daí, ele vai pagar pelo crime. Olha, uma quadrilha promoveu um verdadeiro terror nessa madrugada. Primeiro, gente, os adolescentes roubaram um motorista em Vila Velha. E depois vieram para Vitória, atacaram um ponto de táxi, foram perseguidos e começaram a atirar no meio da rua. Um taxista foi atingido de raspão na cabeça. E isso é a terceira vez que o profissional escapa da morte. É uma profissão de risco já, né? Roda aí. Dois adolescentes, 90 minutos, mais de 8 vítimas. Números de uma madrugada violenta. Aos 14 e 15 anos, estes dois menores promoveram uma onda de assaltos em Vila Velha e Vitória. O primeiro foi por volta das 2 horas da manhã em Santa Mônica, Vila Velha. Eles roubaram este veículo de um técnico de instalação de 23 anos. A vítima chegava na casa da namorada quando foi rendida pelos menores, que chegaram em um Siena. Armados, eles desceram, anunciaram o roubo e fugiram com o carro do rapaz. Cerca de 20 minutos depois, os mesmos adolescentes assaltaram este taxista em Jardim Camburi, em Vitória. Falou, perdeu, e passa tudo, e saiu e apontou a arma para nossa cabeça e falou que ia matar. Achei que eles iam tirar mesmo, realmente. E eles têm muita disposição. Depois de levarem dinheiro e os pertences, os menores atacaram o ponto de táxi que fica próximo a um hotel, também em Jardim Camburi. Nós estávamos lanchando, né? E anunciaram o assalto. E sacou um revólver, parecia um 38, e parecia que não estava nem aguentando segurar, né? De tão desesperado que ele estava. E a gente acabou entregando dinheiro, né? No mesmo momento que eles anunciaram o assalto. E aí saíram com o carro morreu, tiveram dificuldade para fazer o carro funcionar de novo. Dois taxistas ainda tentaram perseguir os adolescentes, mas ao encontrarem o carro abandonado na Avenida Adalberto Simão Nader, foram recebidos a tiros. Este rapaz foi atingido de raspão na cabeça. Quando a gente foi ver, eles já tinham batido com o carro, estavam a pé correndo. Foram quando eles viram a gente numa distância de mais ou menos 300 e poucos metros, eles atiraram de longe. Foi onde um dos tiros atravessou o para-brisa, o retrovisor de interno do veículo e passou de raspão na minha cabeça e saiu no vidro traseiro do veículo, né? Depois de atirarem no taxista, os adolescentes se esconderam em um matagal. De lá, ligaram para dois amigos pedindo socorro. Quando os comparsas chegavam para resgatá-los, a PM abordou e anunciou a prisão. Nós observamos que dois elementos saíram correndo e entraram dentro de uma Paraty de cor branca. E foi feita a abordagem. E foi localizado. Iago da Silva Gonçalves, de 18 anos, e o irmão dele, de 15, dariam fuga para a dupla e também foram levados para o DPJ. Os dois já têm passagem por tráfico, receptação e assalto. E para eles, a apreensão de hoje foi apenas mais uma. O caso caiu que não dá nada, 45 dias, matei ninguém, só roubei. Depois você vai fazer o quê, depois de 45 dias? Vou partir para a missão de novo. Para quem já foi vítima da criminalidade 3 vezes e escapou da morte pela 2ª vez, a necessidade prevalece. O medo existe, mas a fé é muito maior. O que tiver acontecer, vai acontecer. Que Deus me abençoe e a todos que estão ao meu redor, que nada de ruim aconteça novamente, né? Que isso, pelo menos, termine por aqui. Pois é, a necessidade desse taxista de trabalhar, de continuar enfrentando esse medo, que é o que eles estão vivendo nessa profissão. Necessidade nossa de ter que andar na rua, necessidade nossa de ter que pegar um ônibus e sofrer arrastão, que é isso que tem acontecido. Infelizmente, você não tem para onde escapar. Agora, pega um táxi, vai conversando com um taxista, acho que não tem um que diz que nunca foi rendido, que nunca foi assaltado, mesmo com pouco tempo de estrada ali, de trabalho, de serviço.
E eu ainda reflito mais, que eu tenho visto tantos casos de assalto e roubo a veículo acontecer aqui no nosso estado, que nos últimos tempos, se você fizer uns orçamentos aí de seguro de automóvel, vocês vão ver que tá mais caro do que no Rio de Janeiro. Porque aí falam que o Rio de Janeiro é violento, né? Você vai pra um bairro subúrbio lá, ou você pega perto de uma favela, tá mais barato que o seguro aqui em Bairro Nobre. Quer dizer, o Espírito Santo também tá num ponto, já tá perdendo o controle. Já teve um corretor que comentou comigo que bairro aqui, tipo Bento Ferreira, você vai pagar R$500 mais caro num seguro. A gente não sabe qual é a veracidade disso, mas o negócio é o seguinte. No Espírito Santo, todos os dias a gente confere situações. Você chegar lá na delegacia de furtos e roubos de veículo, todo dia tem um caso, ou um não. Que se fosse um só, tava até pouco, né? Tem vários. Então não está se dando conta. E agora, para onde que vão esses carros? São revendidos, são desmontados em ferro velho. Tem que ter um outro trabalho agora de um pós e de um pré também, porque se tivesse um preventivo mais adequado, esses roubos... Na verdade, não é nem o policiamento, né? Vamos além. Ouvindo o que esses menores falaram, já tem passagem por assalto, por um monte de coisa, e eles sabem que essa vai ser mais uma apreensão e eles vão continuar, né, nos afrontando como eles têm feito aqui. Então o problema está muito além disso, que é o que a gente discute aqui todos os dias, mas que eu espero aí que nessas eleições a gente consiga ter um pouco mais de consciência para poder votar em pessoas que realmente vão chegar lá em cima, no alto poder, e mudar as leis para a gente poder ter um pouquinho mais de proteção. Olha, uma adolescente, gente, é um verdadeiro terror. Ela tem 17 anos, não é isso? Pois é. Mas ela já tem também uma história horrível nas costas. Já tentou matar o pai, a mãe. Na verdade, eu vou corrigir aqui agora, por isso que eu fiquei na dúvida. Ela não tem 17, não. Ela tem menos. Ela tem 16 anos. E tentou matar, como eu estava falando, o pai e a mãe dela. Além também de um homem de 46 anos. Hoje de manhã, mais um crime. Ela tentou sufocar a madrasta usando um travesseiro. Mas quanta maldade tem nesse coração. Deus me livre. Roda aí. A aparência frágil esconde uma mente criminosa. Aos 16 anos, esta adolescente já matou e coleciona fugas e desaparecimentos. A família luta para mantê-la em casa, mas a vontade de ser livre a leva sempre para longe. Há um ano, a TV Tribuna mostrou o drama da família que estava desesperada atrás da adolescente. Mas aquele foi apenas um dos sumiços. Ela já chegou a passar 90 dias desaparecida. A última fuga foi no dia 10 de fevereiro. Depois de muito lutar, pai e madrasta descobriram que ela estava na Glória, em Vila Velha. E no sábado, no dia 22 de março, foram contra tudo e todos para resgatá-la. Ela se envolveu de tal maneira com gente que não presta, vagabundo. Eu falo porque eu e a Mozete, e já entramos vara de boca, já em um monte de lugar aí. Não nego, já apanhamos, já batemos também. Fomos lá, entramos, fomos ameaçados, peguei a menina, falei, não, ela vai embora hoje. Ou então vai todo mundo morrer hoje mesmo. E ponto final. E o que o traficante falou? Não, aí batemos boca, discutimos. E eu falei, não, eu vou levar a menina. Ou então eu vou botar 40 viaturas aqui dentro agora. Mas o final feliz está longe de chegar. Hoje pela manhã, mais um crime diabólico. Enquanto a madrasta dormia, a adolescente usou um travesseiro para tentar sufocá-la. Eu não vi a hora que ela acordou, mas só vi quando ela estava por cima de mim, com um travesseiro. Colocou as pernas assim em mim e o travesseiro na minha cara. Sentou em cima de você? Isso, e segurou na minha cabeça, com o travesseiro na minha cabeça ao mesmo tempo. Aí foi na hora que eu tenho mais força, né? Ela pequena, pra mim é um pedaço de... Enfim, aí peguei, joguei ela no chão, não sei como é que ele não ouviu. Joguei ela no chão e fiquei por cima dela. E ela mesmo assim não soltou minha cabeça. Continuamos sufocando. O próprio pai já foi vítima da filha. Em um surto, a adolescente tentou envenenar quem tanto fez por ela. Peguei a água, olhei por cima, vi uma mancha branca, achei que era excesso de gelo, né? Bebi. Aí quando eu bebi, eu senti um gosto ruim, né? Aí quando chamei ela, falei, Zé, o que está acontecendo aqui? Aí ela falou assim, não sei, aí cheiramos, troço estranho. Ela pegou o copo, guardou. E, em seguida, eu comecei a passar mal. Olhei o corpo todo, fui pro hospital.
Semana depois, ela achou um vidro em casa de Detefon. A adolescente de 16 anos confessou ter participado de um homicídio em janeiro deste ano em Praia do Sol, Guarapari. Ela e o então namorado teriam tramado a morte de um homem de 46 anos. O crime teria sido uma vingança. A adolescente alega que foi estuprada pela vítima, mas esta versão já foi derrubada pela polícia. Fala doce, voz suave, corpo de menina. A adolescente alega que fugiu por amor. Queria ficar com um namorado, um rapaz de 20 anos. Mas acima de qualquer coisa, diz que fez tudo porque gostaria de ver sua família unida. Fico magoada porque eu queria meu pai com minha mãe. Tudo isso que você fez tem a ver com isso? Porque você quer que o seu pai volte para sua mãe, que eles voltem? Não, eu não quero que ele volte. Eu queria que ele estivesse com minha mãe. Você fez tudo isso por isso? Você reconhece o quanto ele luta por você, Thalita? O quanto ele se coloca em risco por você? Sim. Mas mesmo querendo seu pai com sua mãe, você tentou envenená-lo? Por que é que você fez isso? Você recebeu orientação de uma colega de escola? Sim. Ela tentou contra a vida da própria família? Não, ela me orientou contra o meu pai. Você se arrepende? Faria de novo? Não faria de novo, só não gostaria de morar debaixo do mesmo teto que ela. E hoje, diante das câmeras, veio a promessa de mudança. Você quer da sua vida agora? Eu só quero voltar para minha casa e começar meus estudos. Tá com o Gustavo, porque eu amo ele. Tá com a minha família. Rever minha mãe. Pra dar um abraço nela, falar que eu amo ela. Seu pai, o que você tem a dizer? Pedir desculpa de coração. Você tem alguma coisa pra dizer pra sua madrasta? Pedir desculpa também pra ela. O pai já perdeu as contas de quantas vezes encaminhou a filha para órgãos da infância e juventude. Segundo ele, a resposta sempre foi o descaso. Mas hoje, depois de tanto lutar, veio o sopro de esperança de ter a filha de volta, recuperada e pronta para viver. E eu estou disposto a qualquer coisa para poder ajudar a minha filha. Não vamos abandonar ela em hipótese alguma. Eu estou chocada. Que mundo é esse? Porque isso é um problema tão complexo de família que a gente teria que analisar a fundo a vida dessa trama toda. Eu não sou psicóloga, sou psicanalista, psiquiatra, nada. Então, assim, seria leviano entrar num mérito, num detalhe. Essa garota tem 16 anos. A gente não sabe até agora o que, que ela viveu, se ela se sente, se tem traumas num passado, numa infância. Isso teria que ir a fundo conversar. Agora, que ela tem um lado perverso, cruel ali de querer sufocar, envenenar, isso aí já é um desvio completamente, assim, fora de controle. Agora, eu só me pergunto, o próprio pai tá num novo relacionamento com essa madrasta, não sei como que ela trata a enteada, mas eu penso o seguinte, gente, o pai tem que abraçar com os filhos, né? Os pais em geral, a mãe. E eu, pelo que eu tô sabendo aqui, pela apuração dos repórteres também, que a mãe também já sofreu na mãe dessa filha. A filha também já tentou provocar a morte ou se livrar da mãe. E o discurso dela é contraditório. E de repente ela fala que ela fez tudo isso porque queria ver a família junta. Então olha só, isso é falta de família, isso é falta de amor, falta de acompanhamento. Ter filho, gente, não é brincar de boneca não, que você deixa o troço lá de canto, vai lá ver televisão. Ser mãe, ser pai, eu nem sou pra falar, mas eu tenho certeza que meus pais foram pais de verdade pra me dar uma base, uma educação. Então você tem que estar presente na dor, no amor, sabe, conversar, ter diálogo. Vai saber lá o que, que não se passa dentro daquela casa, ou discussão, ou falta de atenção, ou mesmo se ela tiver algum problema que precisa interferir com uma ajuda médica. Não é só mandar para o conselho tutelar também tem que resolver o problema de todo mundo, tem que resolver porque é um órgão oficial. Agora, mas não é só isso, a gente tem muitos fatores, né, de uma adolescente, que é uma idade que já está conturbada, crise, de um monte de problema, que precisa de quê? De carinho, de ouvir, de dar atenção, se olhar no olho, ó. Entendeu? Vamos lá, olhar no olho mesmo, é isso que eu penso, vamos lá. Facebook aqui, porque tem já muitos comentários em relação às matérias que a gente já mostrou.
A Evelyn Christie diz o seguinte: Débora, pode reparar que a madrasta ri da situação, porque realmente é coisa do diabo, essa menina tá sendo usada pelo demônio. Nossa senhora, gente. Ela me lembra o Chuck, ai, cruz credo. Aliás, eu nem vou falar, temos que orar pela vida dessa menina, é muito triste. Passa aí, a Aline Carvalho diz que essa menina aí de 16 anos está parecendo uma psicopata. Tem que internar essa garota, ela está completamente viciada em drogas. Tem mais algum aqui? Olha, daqui a pouco a gente volta com esses daqui que não são em relação a essa matéria, mas olha só. O que ela é, se é psicopata, se é coisa do demônio, se é uma coisa do é, aí tem religião, tem ciência, tem um monte de coisa. Vamos tentar pensar numa coisa mais objetiva, mais direta. Precisa de muita conversa, precisa de um especialista para intermediar esse convívio familiar. Porque a gente sabe que é o seguinte, na novela, nos bastidores, né, na aparência, a gente está sempre rindo, está maquiada, está sempre feliz. Mas por trás, todo mundo enfrenta um dilema, enfrenta um problema. E você tem que saber lidar com isso para vencer na vida. Agora, se isso não está sendo levado em consideração, ela está sendo deixada de lado, ou um pai, não, enfim, isso tem que interferir. Senão, daqui a pouco, vai matar a família inteira, como a gente já viu em casos. De crianças que fizeram isso. Estados Unidos tem muito criança que entra em colégio, mata todo mundo. Isso já é um desvio que precisa, com certeza, antes ter um trabalho do que acontecer uma tragédia. Olha, gente, vamos mudar aqui de assunto, porque o Ronda vai trazer, como eu falei agora no início, a triste história, presta atenção, da dona Sebastiana, gente. Uma senhorinha fofa, ela tem 90 anos. Olha só, mas também o aspecto dela de sofrida. Ela enfrenta um problema dentro de casa. O neto dela, gente, é viciado em drogas e já vendeu tudo o que tinha dentro da casa. Vocês vão ver que é até a pia da cozinha. Não tem nem como lavar nada, tá um caos aquela casa. O motor da geladeira também nem escapou desse jovem que tem 19 anos. E eu, gente, pedi que uma equipe nossa fosse até lá e em um minutinho você confere a situação da dona Sebastiana. Eu peço que vocês fiquem aí, porque agora eu tenho um recado pra você. Né, do nosso São Bernardo aqui pra você. Olha quantas vezes a gente tem certeza que sabe de tudo. Aí chega a vida e uma surpresa, muda tudo. Pois é, foi pensando nisso que o São Bernardo Saúde criou o Exclusive. Um plano, gente, com serviços, com o Alô Doutor para atendimento 24 horas e o gestor de atendimento para agilizar as coisas. Você pode até, gente, não saber o dia de amanhã, mas pode ter um plano mais confortável para aproveitar os melhores momentos da vida. Pois é, gente, olha, isso então, pega agora, dá uma ligadinha para o São Bernardo, marca uma visita Exclusive, que é um plano, gente, tão completo que nos surpreende e é da São Bernardo Saúde, hein? Aproveita. Bom, vamos voltar aqui para a matéria, gente, que agora sim a gente vai conhecer o drama da dona Sebastiana. Já entra lá na nossa fanpage, facebook.com/rondageral, faz o seu comentário se você conhece uma situação parecida, né? Porque realmente é muito difícil o que ela vive. Denuncie, conta pra gente, a gente vai até o local. E a gente lembra até do outro caso que a gente já mostrou aqui, do seu João, lembra? Que acabou morrendo, que estava em condições deploráveis. Então a gente tem que fazer alguma coisa. O neto dela tem 19 anos, roubou tudo que tinha dentro da casa. E como eu falei, já trocou até a pia do banheiro, da cozinha, por droga. A repórter Luciana Leite foi até lá e traz os detalhes pra gente. Acompanha comigo agora no LED. A equipe do Ronda Geral vem hoje até Nova Brasília conferir de perto mais uma denúncia de maus tratos a idosos. Hoje, o caso é da dona Sebastiana, uma senhora de 90 anos, que é refém do próprio neto. O rapaz, que é usuário de drogas, já teria causado muitos transtornos para a avó. Hoje, por sinal, nós acabamos de chegar aqui na rua, são 15 para as 10 da manhã, uma viatura da Polícia Militar acabou de sair. Segundo moradores aqui da região, o rapaz teria acabado de agredir a própria avó. Dona Sebastiana? Ei, bom dia! Como é que a senhora tá? Luciana, da TV Tribuna, programa Ronda Geral. Tudo bem? A senhora tá bem? Eu tô bem, tô. Dona Sebastiana, conta pra mim, o que aconteceu que essa viatura da polícia saiu daqui agora? Oi, seu menino. Aí eu chamei a minha neta pra me dar uma mãozinha aqui. Um pouquinho, limpou um pouquinho, né? Aí cheguei lá, ele tava com o celular. Ele agrediu a menina e tomou o celular dela. Ainda bateu nela ainda. O seu neto? É. O Razinha? É. Ele tá aí? E fora disso, mais o que ele faz. Faz o que ele pode fazer. Mas aquele menino, meu filho, ele tá louco de tanta droga.
Ele já perdeu o sentido. Há quanto tempo a senhora cria ele já? Criei ele desde o berço. Ele está com quantos anos agora? 19 anos. Quem que ajuda a senhora a manter a casa aqui? De comida? De alimento? Isso. Quem é que traz comida para a senhora? Eu faço, né, minha filha? Mas nem vazio tem mais. Acabaram com tudo. Dona Sebastiana, me conta o seguinte. Como é que a casa chegou nesse estado? É ele que faz isso? Mas um bocado é, né, minha filha? Um bocado é. Porque eu tô doente, né? Tô doente assim, tá morta não, né? Mas tô doente, não tenho força para fazer as coisas. As meninas, Deus me para ajudar, ele revolta assim. Ele... Como é que a senhora consegue viver refém de uma pessoa dessa? Viver, né, minha filha? Já entrou gente aqui, só chorando. Olha a situação da casa. O que seria a cozinha da casa da Dona Sebastiana. Olha o estado que se encontra. A sujeira, tudo quebrado, restos de comida por todos os lados. O cheiro é muito forte. O mau cheiro aqui dentro é muito forte. Dona Sebastiana tem 90 anos, é lúcida, mas é uma pessoa doente, que não tem forças para manter a casa. A cozinha não tem pia. E ela não tem pia porque o David tirou a pia de casa para trocar por droga. Ele vendeu até a pia da cozinha. Tudo que ele podia vender de dentro de casa, tudo que ele podia arrancar da Dona Sebastiana, ele arrancou. Pegou o quê da geladeira? Ah, a geladeira funcionava. Até ele pegar o motor da geladeira e vender para trocar por droga também. Dona Sebastiana, como é que o David fica quanto tempo em casa? Nem fica em casa? Fica em casa. Ele não trabalha, não faz nada? Faz nada. O que ele faz é uma cabeça, né? O que, que ele já tirou aqui de dentro de casa? O que, que ele já vendeu? Isso, você até nem pergunta. Né? Deixa, tudo? Deixa desse tanto tudo, acabou. Até as panelas de cozinhar já vendeu. Tem mais vazia, não? A senhora tem vida, Dona Sebastiana? É? Tem vida ainda? Tem. Deus está no céu e está na terra, né, minha filha? Mas a senhora é feliz? Feliz eu não sou, né, minha filha? Mas tem que estar, né? Porque eu estou viva, né? O que eu posso fazer? Não posso morrer sem senhora, né? E eu não desejo. Mas antes ele preso do que morto, né? Você não acha? Porque morte não é vingança, é? Não, né? Não, morreu, acabou, né? Tem que ver o sofrimento para poder ver se ele conserta. Esse é o quarto que o David dorme, o Ranzinha, como o pessoal conhece ele aqui. Também não deixa a Dona Sebastiana entrar, também não se preocupa com a faxina, com a limpeza. Olha só, roupa, lixo, garrafa, tudo acumulado, tudo sujo. Ah, me roubou, me bateu. Ó, a família. Vó, eu falei que senhora, vó, pelo amor de Deus, que era pra ter saído daqui, vó. Eu falo, nós falamos, nós fala com ela, que não é pra viver aqui. A casa é verdadeira imundícia, os meninos agora estão até batendo nela, mas ela não sai, vó. A senhora não sai daqui. Olha o estado que a casa da vó da gente tá. A gente pede ela pra sair, conversa com ela, ela não sai. Ela falou que vai morrer aqui. Isso é vergonha pra gente, vó. Dona Sebastiana, deixa eu conversar com ela aqui. É, a situação que a senhora vive é complicada. A senhora não quer que ela fique aqui. Ninguém quer, a família não quer. A gente pede ela pra sair, ela não sai. Aqui você não bebe uma água, você não come, ela não tem uma pia. A comida que ela tem, os meninos pegam e roubam e levam pra vender. Por último, agora vendeu a pia, menina. Isso é vergonha pra gente. Isso, olha, tem uma criança aqui, eles usam droga no meio das crianças. Eu sou neta dela, vim pra limpar a casa, certo? Ela pediu pra mim vir limpar a casa. Eu cheguei, ele tava dormindo. Você não tem medo dele? Medo eu tenho. Eu tava com o telefone na cintura ouvindo música, comecei a limpar. Troquei de roupa, comecei a limpar. Aí foi na hora que ele levantou, ele foi lavar o rosto, jogou água na minha avó. Foi na hora que eu parti pra cima dele, falei pra não era fazer isso, entendeu? Aí ele começou a me bater. Te bateu como? Aqui, mordeu. A vovó, se ela saísse... Aí foi uma mordida dele. As filhas dela, todo mundo bateu no olho. Vai pra casa da minha avó. Só pedir pra você olhar pra frente aqui, ó. A gente consegue ver que tá roxo. Ela falou ainda que se ela... E ele pegou seu celular e foi embora.
Exatamente. E é sempre isso, sempre, sempre. Você não quer ver sua avó desse jeito? Não, não quero. Ele precisa de ajuda, ele. Ele precisa de ajuda. Ele não quer ser ajudado, ele não quer, entendeu? E ela precisa do quê? Ela precisa de tudo. De tudo. Dona Sebastiana, então a senhora promete pra mim que vai só se acalmar e vai passar um tempo na casa dos seus netos? Eu não tô irritada, não. Mas a senhora vai pra lá passar uns dias? É, uns dias eu vou, né? Se eu não for, eu vou pra terra. Vai dar tudo certo, a gente vai. Agora fica a questão, a dona Sebastiana. Vai prometer pra mim, né? Tá prometendo? Então faz dedinho assim, ó, vamos prometer. Dedinho. Promessa que a senhora vai sair daqui. Vou deixar com você. Ai, a gente vai arrumar o seu namorado, vou lançar a campanha. Bati. Ela quer, ó, ela quer bonito e tem que ter carrão, né, dona Sebastiana? É bonito, carrão, fazenda, já quero uma fazenda. Só a dona Sebastiana pra fazer a gente sorrir depois de ver uma história tão triste como a dela, de tanto sofrimento, gente. E a Luciana, né, dá dedinho aqui, foi assim, cativante pra poder quebrar aquilo ali. Dona Sebastiana, gente, isso está acontecendo em Nova Brasília, Cariacica. Essa senhora, a gente até entende, ela não quer sair da própria casa. Vocês viram que a família chegou desesperada, que já tentou levar ela pra outra casa. Mas que idoso, né? Ela batalhou tanto pra conseguir essa casa. Tanto, pra sair dela agora tem ruínas. Olha essa bacia com lavagem, gente, isso aí, ai, chega da ânsia, Deus me livre e guarde. Olha, sem a pia para poder lavar uma louça, aí no meio da cozinha tem um colchão, as gavetas não fecham mais, tá tudo fora de ordem, né? Ainda tem umas borboletas ali que ainda nos dão esperança. Agora suja, eu fico me imaginando se ela come essa comida, se ela ingere isso, não passa mal, não deve ter uma verminose, alguma doença, porque é um estado de calamidade, né? É subhumano. Precisa estar pior do que um animal num chiqueiro isso. Sem contar que deve ter um ranço de cheiro de droga, esse garoto deve usar crack dentro da casa. E eu já soube que depois que a gente fez a reportagem, o cara já chegou lá descontrolado, quebrando tudo e agredindo. Aí vocês viram uma outra neta que teve lá pra limpar a casa, pra ajudar, já que a dona Sebastiana não quer sair dali. E ela mesma foi agredida, tava com o olho roxo, tomou uma mordida no dedo, teve o celular roubado. E é lamentável, a galera comenta aí no Face, quem tiver uma situação dessa, porque dá dó, dá pena, a gente não tem como interferir diretamente, mas eu faço um apelo para as autoridades, porque olha só, o crack está destruindo as famílias. Vai deixar esse garoto matar a avó? Uma senhora que viveu 90 anos e que ainda tem vitalidade. Essa senhora vai passar dos 100. Olha que lucidez que ela tem e ainda quer arrumar um namorado, um fazendeiro, porque agora ela quer uma vida boa que ela nunca teve. Tem uma casa em ruínas, tem um neto que ela criou desde o berço e que não dá valor a uma idosa, né? A uma pessoa da família. Triste isso. É, gente, ó, vamos falar de coisa boa aqui, enquanto a galera comenta lá no Face. Eu tenho um recado pra você, que já sabe que aqui a gente se preocupa com transparência e segurança, não é? Por isso eu tenho uma dica pra você que quer a transparência e segurança também na sua casa. A Blindex, ela é sinônimo de vidro com segurança. Ela tem uma linha completa, olha aqui, tem um mostruário bacana, linha completa de boxes para banheiro, vidros para sacadas, varandas, fachadas também, portas, janelas, espelhos, tampos, vitrine. Tem tudo, gente, que você precisa para criar um ambiente relaxante, seguro e com muito bom gosto. Ou seja, se você está fazendo, gente, um projeto, está pensando em construir ou reformar, eu vou te dar um conselho. Exija do seu vidraceiro a segurança de um vidro com a marca Blindex. Uma pausa aí que eu vou mostrar para o Cezinha. Eu tinha mostrado, mas olha, eu me amarro nesse espelho, né, bisotado, porque ele fica um luxo no seu banheiro. Olha, eu vou até mostrar a Cezinha filmando. Vamos ver se eu consigo. Mais ou menos, ó. Ele tem essa lateral aqui, ó, bisotada mesmo. E ele dá um charme, né, na decoração do seu banheiro, né, e de algum outro ambiente também da casa, pode ser uma sala. Pois é, ambientes mais bonitos e confortáveis. Então não se esqueça que vidro de segurança é Blindex. Procure sempre essa marca. E ó, gente, atenção, porque leva mesmo, olha, os 20 primeiros telespectadores do Ronda que ligarem agora, pega o telefone lá, ligue já. Vão ganhar essa linda tábua aqui, olha, da Blindex.
Eu já ganhei a minha, Chico mostra aqui pra mim, enquanto o Bruninho hoje não tá. Pois é, tábua pra churrasco de vidro Blindex 30, 38, 38, 34. Vou repetir pra você. Os 20 primeiros ganham agora, hein? 30, 38, 38, 34. Galera até já comentou comigo no Facebook que ganhou, que ficou super feliz, que já estreou, já inaugurou. Só ligar que ganha, hein? Rapidinho a gente vai pro intervalo e na volta ronda atrás a história do motorista que teve um carro roubado e foi obrigado a ficar peladão. Meu pai do céu, a gente volta rapidinho. O Ronda tá de volta e olha, vamos botar aqui no LED pra você agora o jovem de 25 anos. Ele foi vítima de assalto, ele teve o carro levado e se não bastasse, gente, o susto, ele ainda foi humilhado. Depois de ser ameaçado, o rapaz foi obrigado a ficar pelado. Cara, a bandidagem tá sinistra, roda aí no LED. A ação foi rápida e violenta. Tinha um carro um pouco mais devagar na minha frente, aí nisso tinha dois caras normais, assim, aparentemente. Eles saíram da calçada, um veio em direção a mim, assim, né, na verdade os dois, né, com a arma apontada e falou que se eu acelerasse eles iriam me matar. Os criminosos roubaram o carro, que por fora parece intacto, mas dentro vemos que está bem danificado. E não era só o veículo que os bandidos queriam. Levaram também pertences, dinheiro e humilharam o jovem de 25 anos. A gente passou por uma viatura do Corpo de Bombeiro, da polícia, assim, que tinha uma viatura atolada lá. A gente passou, uns 10 minutos depois eles pediram para parar. Me tiraram do carro, me jogaram no chão, me chutaram, tiraram toda a minha roupa, enterraram meu rosto na areia e colocou a arma na minha nuca, assim, e falou, vou te matar, vou te matar, vou te matar. Eu só, Senhor, tem misericórdia, eu levanto daqui pelado, mas eu quero levantar daqui com vida. Os minutos com a arma apontada para a cabeça pareciam uma eternidade, mas o rapaz conseguiu buscar ajuda. 3 dias após o crime, recuperou o carro. Trauma, eu sei que vai demorar a passar. É complicado, chorei muito. Eu não fiz nada, eu não falei nada. Todo momento eu em silêncio, eu não entendi por que me bater, por que enterrar minha cabeça, eu não falei nada. Né? Eu não desejo isso. Para nem pro meu pior inimigo. Foi um momento de terror mesmo. Não dá para entender, não tem explicação porque que alguém pega e rouba o outro, né? Porque é muita ruindade mesmo. E a gente sabe que há tempos, no Rio de Janeiro, isso era muito comum. Você não podia estar com o tênis que o bandido levava, porque ele não tinha um tênis, ele queria um igual. E esses bandidos hoje querem tudo de marca, já estão querendo camisas, né, de marcas até maiores, porque eles querem estar inseridos, infelizmente, na sociedade capitalista, que é que a gente sabe que muitos têm, muito poucos têm, muitos têm pouco também, e aí fica essa zona. Agora, por uma ruindade, bater a cabeça, deixar pelado, não levar... Olha, eu tô começando a crer que a gente está chegando nos fins do tempo, porque tá sinistro, tá complicado. Atenção, pessoal aí, que eu garanto que hoje em dia ninguém mais sai de joia, não sai mais com nada, porque estão levando tudo, a aliança já levam, né? Hoje em dia, pode ser casado, é melhor nem andar de aliança, para não dar B.O. Bom, eu tenho um recadinho para você, meu amigo, servidor público. Você sabe que o Banestes é o seu banco, o Banco do Espírito Santo. E por isso, tem sempre os melhores produtos para você. Você está precisando de crédito? Pense em crédito consignado Banestes. Você sempre vai conseguir uma taxa menor que a dos outros bancos. E o crédito sai na hora. Quer mais informação? Entre no site banestes.com.br. Quer fechar negócio? Converse com seu gerente. Banestes, Banco do Espírito Santo. E a gente vai para um intervalinho rapidão. Os detalhes tem daqui a pouquinho um acidente que teve nessa madrugada na Praia de Camburi. O carro ele foi parado do outro lado da pista e por pouco não capotou. Daqui a pouquinho, até já. Vamos continuar fazendo a ronda e olha só, teve um acidente na Praia de Camburi em Vitória que o motorista ele perdeu o controle do carro e bateu na mureta de proteção ali daquela ponte que tem ali da Dante Michelin. Na verdade, os dois jovens que estavam no carro seguiam para a Praia do Canto, mas com o acidente, o veículo foi parar na outra pista. Aí os ocupantes do carro não se feriram. Agora eu só vou fazer um detalhe e chamar atenção para esse acidente, porque essa ponte ali vive tendo B.O. Toda hora tem um acidente, uma situação, realmente tem uma curva sinuosa, mas também não pode entrar 100 por hora ali, né? Velocidade permitida da via deve ser 60, ainda mais uma ponte que não é legal fazer uma ultrapassagem, tem que ter cuidado. Não sei se foi imprudência, distração, alguém bateu, mas fico alerta para vocês. Tem um recadinho para você, meus amigos, olha, prestem atenção. As vantagens de você comprar um imóvel da MRV, você já conhece e é a maior construtora do Brasil.
tem ótimas condições, as melhores localizações e muita qualidade, que é o que a gente gosta. Então, gente, agora, vantagem mesmo é essa que eu vou contar, hein? Na Grande Vitória você pode comprar o seu MRV prontinho para morar, né, com as mesmas condições de um lançamento. Isso mesmo, hein? Presta atenção, são as mesmas condições de um imóvel na planta. É uma oportunidade assim, gente, não dá para perder. Tem APs de 2 e 3 quartos prontos para morar, com lazer completo nas melhores localizações da Serra. E ó, tem Porto Canoa, Jardim Limoeiro, Laranjeiras, Novo Horizonte e Bairro de Fátima. Aproveito para mandar um alô para essa galera toda aí. Tá esperando o quê, gente? Aproveite as facilidades do programa Minha Casa Minha Vida. E também o sinal, gente, a MRV divide para você em até 24 vezes. Procure uma das lojas MRV e faça uma simulação. Gente, sai logo do aluguel. Aluguel é jogar dinheiro fora. Ligue 4.049.000 ou acesse www.mrv.com.br e dê adeus ao aluguel. Investe no que é seu, bem melhor, né? Vamos pro Facebook? Galera tá participando, quero ler já os comentários. Muita reportagem hoje, né, reflexiva pra gente. A Marilza Cristo diz o seguinte: eu acho um absurdo porque hoje em dia a maioria dos adolescentes moram com os avós e, no entanto, são os que mais maltratam nossos idosos. Fico muito triste com isso. É uma ingratidão, a verdade é essa. Gostei do comentário. Patrícia Alves, Débora, será que o Hospital dos Ferroviários vai continuar fechado? Nossa, tem tempo isso, hein? A promessa era para o final de março, mas até agora ninguém observou movimentação no hospital. Promessa em época de eleição. A carinha de triste aí. Realmente, vamos sondar isso daí. Reginaldo Santos, essa é a minha Lisa, não perdemos o Ronda Geral. Que fofa, tá de chupeta a cachorrinha, gente. Beijo pra Lisa. Acabou-se? Ai, nosso tempo é curto, né? Que pena. Mas, gente, hoje a gente fica por aqui, mas amanhã tem mais. Agora tem o programa Ponto Cult, Super 10, aproveite aí. Uma ótima tarde pra vocês e a gente se encontra amanhã, galera. Valeu, tchau, tchau.